Primeira coisa, isola qualquer tipo de objeção. Primeira coisa que a gente faz é uma palavrinha chamada compreendo. Quando você faz compreendo, você acaba de pegar uma pessoa que falou não para você, porque uma objeção é um não. Acabou de falar não, então nós nos distanciamos. Quando eu falo compreendo, seu caro, não é concordo, é compreendo. Então a pessoa fala, nossa, é um produto caro. Eu falo, eu concordo. Não, você não concorda com ela. Você compreende, até porque cada um tem o seu... Enfim, o mínimo que você pode fazer com outra pessoa é compreender o ponto de vista. Eu compreendo, seu Carlos. O senhor gostou do produto? Perfeito. É só isso que impede o senhor de comprar de mim agora ou tem mais alguma coisa? Por quê? Nós separamos os problemas. Porque você vai ver que quase sempre ele fala assim, ó... Não, é isso, mas é também que eu tenho que ver com o meu marido. Pronto. Nós temos duas objeções. E nós vamos entender qual que é a primeira, qual que é a segunda, qual que é a verdadeira e qual que é a falsa.